seu nome? Oi, Dora, eu sou o Lucas. Quantos anos você tem? 18. Puxa, é muita coisa. É, pra você ver, Dora. Adivinha? O quê? É hora da história. Bora! Fim de ler um livro muito legal? Um livro? Eu quero! Lê botas, lê botas. Tá na minha mochila. Eu preciso da sua ajuda. Você vai abrir a mochila pra eu poder ler pro Botas o grande livro vermelho? Não. Mochila, diga Não vou. mais alto. Mochila!